Estamos no pavilhão de exposições da Faculdade de Belas Artes da Universidade do Porto, onde decorreu, em 1956, outra exposição também dedicada a este projeto, ou melhor, dedicada a uma série de outras obras, incluindo este projeto. E essas peças que foram mostradas em 56 encontram-se aqui na exposição, e tiveram como motivação principal um concurso ao monumento, um concurso para o monumento ao Infante Henrique a erigir em Sagres, que foi lançado no final de 1954, pela primeira vez um concurso internacional. Já se tinham feito outros concursos anteriormente para o mesmo efeito, para o mesmo monumento, não foram realizados, portanto os concursos tiveram lugar, houve vencedores, mas nunca se chegou a concretizar o monumento. Desta vez parecia que ia ser mesmo, que ia acontecer, com muita ambição. Como digo, o concurso foi internacional, houve cerca de 50 submissões ao concurso e mais de metade vieram de fora do país. Os vencedores do concurso foram os membros de uma equipa quase toda saída aqui das Belas Artes. O arquiteto Anderson, o pintor Júlio Rezende, o escultor Barata Feio e o engenheiro Júlio Ferri Borges. A ocasião para esta exposição hoje ter aqui lugar, agora, neste momento, é o centenário do nascimento do Júlio, o pintor Júlio Rezende. E, portanto, pareceu-nos que seria uma boa maneira de prestar homenagem ao Júlio Rezende, à escola onde ele se formou e onde ele ensinou, e a toda esta equipa que trabalhou realmente em colaboração. Antes de mais, é uma visão global para um monumento que integra vários elementos, como digo, já falei na pintura, na escultura e arquitetura, mas, sobretudo, numa perspectiva do resultado final ser algo de rico, complexo e, ao mesmo tempo, inspirador. Esse ambiente todo, para além de ser sugerido através dos trabalhos que nós temos aqui e até de uma publicação com fotografias e com das próprias peças que saiu junto com logo a seguir ao concurso, uma publicação que foi elaborada pelos autores, há outra vertente que nesta exposição parece-me que contribui para esse tal ambiente que se queria criar, e que são as fotografias, algumas impressas em papel, outras em projeção, elaboradas pelo Teófilo Rego. O próprio concurso exigia, eram peças que era preciso submeter, exigia simulações daquilo que os autores entendiam poder ser a vista do monumento de vários pontos, não apenas para o visitante que lá estava presente, no local, mas a um X quilómetros de distância, por exemplo, no mar, ou no ar, ou em terra. Portanto, era determinado que era preciso apresentar como é que o aspecto do monumento seria se alguém se aproximasse do mar, se aproximasse de Sagres por mar. O trabalho de compor, de fazer essas fotomontagens, porque são fotomontagens, é muito interessante. Está documentado pelo próprio Teófilo, quer dizer, nós temos o resultado da montagem, mas também temos o processo de elaboração dessas fotografias. E temos então fotografias da maqueta completa, original, que entretanto se perdeu, e isso, já por isso é um documento importante, a fotografia, mas temos então fotografias da maqueta no ateliê do Barata Feio, que era aqui na Biblioteca Pública Municipal, portanto era aqui em frente às Belas Artes, e temos então fotografias que mostram o processo de fotografar a maquete, e depois temos outras fotografias que mostram o processo de elaboração da fotomontagem.
memória descritiva do projeto é tão eloquente como as imagens que o compõem, e nós tivemos o cuidado de colocar longos excertos, também é algo que normalmente não se faz numa exposição, colocar longos textos de acompanhar as obras, mas como digo, isto não é uma obra ainda, e portanto os textos são importantes precisamente para dar a conhecer aquilo que se pretendia. O texto, finalmente, para além desse texto, há outro que é muito importante aqui nesta exposição, que é o livro que a Sofia de Melo Breiner, irmã do autor do projeto de arquitetura, dedicou a este projeto quando foi anunciado que não seria construído afinal. E, portanto, a Sofia de Melo Breiner publica um livro de poesia, a que deu o título Mar Novo, e escreveu um poema específico, no conjunto de todos os poemas que compõem o livro, um poema dedicado precisamente aos painéis pintados por Júlio Rezende, que não se chegaram a concretizar.